Na minha vida é muito grande a consciência cristã na minha vida e na vida dos outros, porque nós levamos a palavra de Deus através do trabalho que nós fazemos aqui. Então é muito forte, são esses 5 dias de bênção, de vitória, tá certo, irmão? E a gente tem divulgado também para que outras pessoas venham participar, porque são todos os anos, desde o início até agora, isso só tem sido bênção. Amém? Você que está nos assistindo aí, venha no próximo ano, porque só é bênção e vitória. Há 22 anos atrás, nós começamos a participar da consciência cristã e para mim é uma honra, é uma bênção grande, de grande aprendizado. São pastores, missionários, que nós só temos o que ganhar com eles. E é maravilhoso estar aqui. Nós não temos perdido um culto. Estamos sempre aqui e oramos para que esse trabalho nunca, mas nunca pare, porque precisamos esse trabalho na nossa cidade. E é uma bênção na minha vida e na vida da minha família.